Fala galera, Leandro Cerqueira aqui, seja bem-vindo ao canal Poder das Teclas. Nesse vídeo eu vou te passar duas formas de fazer um fundo para pregação. Mas antes de tudo, se você ainda não me segue no Instagram, me segue lá, é Poder das Teclas Oficial. E já vai deixando um like nesse vídeo, porque isso fortalece muito o canal, você sabe disso. Então, bora pro conteúdo. Bom, esse fundo para pregação que eu vou te passar, você vai começar ele em Ré, beleza? Você vai fazer o Ré aqui, ó. Você pode fazer na sua mão esquerda fundamental e quinta, e na mão direita você pode fazer o Ré como tríade usando a nona, ou fazer inversão também. Aí tem gente que pergunta assim: mas professor, eu não sei fazer dedilhado, como que faz o dedilhado? O dedilhado não tem segredo, é você tocar uma nota após a outra e são as notas do acorde, tá? Então eu posso pegar o Ré mesmo, aqui fazendo de uma forma simples, ó. Mas já é um dedilhado, ó. Que é isso aqui que eu tô fazendo? Eu tô fazendo o Ré invertido, ó. Esse Lá que tá da ponta eu joguei pra cá e coloquei uma nona. E aí eu faço o dedilhado. Tá? Então, vamos lá. Vai ser Ré, Mi, Lá com baixo em Dó sustenido e volta pro Ré. Só esses três acordes. Então, recapitulando: Ré, Mi, Lá com baixo em Dó sustenido, tá? Toda vez que você vê um acorde assim com barra, né? Essa barrinha vai dizer baixo em. Então aqui eu tô falando Dó sustenido, mas também é o Ré bemol, tá? É o mesmo. Então toda vez que você vê a barrinha, ele tá dizendo baixo em. Então primeiro vem o acorde na mão direita, que é o Lá. Barra tá dizendo baixo em, Ré bemol. Beleza? E aí vai ficar assim, ó. É como se fosse dois acordes, o Ré e o Mi. Só que antes de voltar para o Ré, você joga um acorde de passagem. Vamos dizer assim, né? Você fez uma passagem nesse acorde aqui e caiu no Ré de novo. Beleza? Essa é uma forma. Agora eu vou acrescentar mais um acorde. De três, vamos para quatro acordes. Eu vou usar quase a mesma sequência. Só vou acrescentar o Fá sustenido menor. E aí vai ficar assim. Vai dando um crescimento, né? Vai subindo, ó. Fá sustenido menor. E aqui, ó, o nosso Lá com baixo em Ré bemol. Ré. Mi. Fá sustenido menor. É o Dó sustenido menor ou o Lá com baixo em Ré bemol, né? E por aí vai, então você pode criar variações dentro disso, você pode ficar calmo, né? Fazer uma forma bem delicada, calma. Ou crescer e colocar um peso, né? Se a pregação tiver intensa, ó. Quando eu faço assim descendo, eu uso a escala. Por exemplo, eu tô no Mi, eu vou descer com a escala de Mi.
Beleza, pessoal? Então, são duas opções aqui para você fazer. Então, você pode fazer na sua mão esquerda fundamental e quinta, e na mão direita a tríade com as suas inversões, ó. É sempre bom você treinar as inversões do acorde, tá? Ó o Mi. Ó o Fá sustenido menor. Assim. Já fica legal. E depois, Lá com baixo em Dó sustenido ou Ré bemol. E aí é só ficar repetindo essa sequência. Beleza, pessoal? E é isso, pessoal. Não esquece de deixar a curtida nesse vídeo. Se você tiver alguma dúvida, deixa o seu comentário. E não deixe de me seguir lá no Instagram, arroba Poder das Teclas Oficial, para você acompanhar o meu dia a dia, os memes, que eu posto bastante meme, também as dicas de teclado para ajudar. Você não vai se arrepender. E é isso. Um forte abraço e até o próximo vídeo.